Quer participar de uma brincadeira que não pode falar no microfone para ganhar 50 reais? Não, obrigada. Tenta participar de uma brincadeira que não pode falar no microfone para ganhar 50 reais? Quer participar de uma brincadeira que você não pode falar no microfone para ganhar 50 reais? Pode ser. Aceita? Pode ser. Puxa vida, você já falou. Pode falar no microfone para ganhar 50 reais? Eu tô tão prazo por causa da chuva. Outra vez tá uma brincadeira, não sei que brincadeira é. Então tá bom, obrigado. Quanto tempo a luz do sol demora para chegar até a Terra? 12 minutos, 1 dia, 12 horas ou 8 minutos? 8 minutos. Olha aí, ó, ganhou 50 reais. Qual animal tem na nota de 2 reais? Um coelho, um porco, um elefante, uma onça ou uma tartaruga marinha? Uma tartaruga. Uma tartaruga marinha. Ganhou 2 reais. Qual o maior animal terrestre? Baleia azul, dinossauro, elefante africano, tubarão branco ou a girafa? Elefante, ganhou 5 reais. Qual a montanha mais alta do Brasil? Pico da Neblina, Pico Paraná, Monte Roraima, Pico Fraiburgo ou Pico da Bandeira? Pico Paraná. Não foi dessa vez. Não. As pessoas do qual tipo sanguíneo são consideradas doadoras universais? Tipo A, tipo B, tipo O, AB ou AOB? A letra C? Acertou. Ganhou 20 reais. Qual é o maior animal terrestre? A baleia azul, o dinossauro, elefante, o tubarão branco ou a girafa? Mas não tem o resto na Terra. Que vive na Terra. A girafa? Não foi dessa vez. Pessoas de qual tipo sanguíneo são consideradas doadores universais? O tipo A, B, o tipo O AB ou AOB? AOB? AOB. Não foi dessa vez. Obrigado pela participação. Valendo 100 reais. Quem viveu, segundo a Bíblia, 969 anos? Jesus Cristo, Noé, Matusalém, Benjamin ou Abel? Matusalém. Matusalém? Acertei? Ganhou 100 reais. Sério? Não, é brincadeira. É sério? E essa é a pergunta mais difícil. Ninguém tava acertando. Parabéns. Meus parabéns. Obrigado pela participação. Tchau, tchau. Você aceita participar de uma brincadeira que não pode falar no microfone para ganhar 50 reais? Qual que é o teu nome? Aí, ó, começou bem. Você mora aqui em Mafra mesmo? Trabalha aqui na cidade mesmo? Não? Já ganhou 50 reais. Obrigado pela participação. Nossa, eu que agradeço. Obrigado. Meu Deus, mas eu ainda não tô acreditando. Obrigado. Ganhou 100 reais. Quem viveu, segundo a Bíblia, 969 anos? Jesus Cristo, Noé, Matusalém, Benjamin ou Abel? Acho que Matusalém. Matusalém? Acertei? Ganhou 100 reais. Sério? Não, é brincadeira. É sério? Bora. Valeu. Quase acabou, não? Não. Mal começou. Ó, um minuto. Tá de boa? De boa. Faltam 50 segundos. 30 segundos. Bora. Tá no final, cara. 30 segundos. Quer saber o resultado? Me siga e escreva eu quero nos comentários.